Ora bem, pessoal, vamos ficar então aqui com o top 10 aqui dos golos do FIFA 14 no World Cup. Espero que gostem destes golos. Primeiro estou aqui com os franceses. Olhem para isto! Olha! O que é isso? Picou! Está de cabeça! Vai buscá-lo em Chanchi Bianchi! Grande gol! Aí, espetáculo! Fellaini aqui! Da Bélgica, de cabeça só encostado. Repara bem, Fellaini ali. Oh, opa! Tá lá dentro! Ali a tirar-se para trás, Fellaini. Grande golo! Ora, está! O cabeção do Fellaini! Aos 99! Ora, o próximo golo. Cá está aqui Cristiano Ronaldo. Aí está Krzyzanowski. Reparem nesta corrida do Cristiano. Opa! E ali ainda bate na trave do meio da rua. Reparem com aquela trivela. Pum! Lá dentro. Olha para isto. Que espetáculo este gol. Olha. Pau! Espantoso. A bola ainda sai. Mas contou. Cristiano Ronaldo, o melhor do mundo. Fazer uma trivela maravilhosa. Aí está. Ora, o próximo gol, como vocês podem ver aqui, olha, de cabecinha, Lewandowski. Espetáculo. Esta grande trivela, espetáculo este gol. Quem poderia ser? James Rodríguez. O reforço do Real Madrid, este golaço. Como eu adoro trivelas. Olha isto, pau, do meio da rua. Vai buscá-la, que é seu, vai ser o que esquembrulha. Andamento, meu. Está a muslera a vê-la passar. É vida, amigo. Próximo gol também da Colômbia. Valência. Grande gol, um gol de um belo efeito. Ali. Na quina da área, que espetáculo, com muita tranquilidade ali a parar a bola. Vamos ver a repetição. Aí está, grande corte, Valência, para a bola, dá de efeito. E ali, onde a coruja dorme, que é isso, ao meu? Olha ali, pum, vai buscá-la. Espetáculo, pá, que grande golo, a grande Valência. Guarda-redes ainda se esticou, opa, mas não chegou lá. Foi um espetáculo. Golão. É vida, amigo. Temos pena. Para não jogar, velhote. Anda Valência. Ora, o próximo gol é um gol espetacular. Para mim, o meu gol favorito. Reparem neste remate do Enzo. Do Enzo. Desculpa, doendo. No meio da rua. Isto é fabuloso. Aqui com o Japão. A marcar no meio da rua com o Endo. Espetáculo. A trazer a bola e do nada. Vejam bem. Ali. De longe. Pum! Que morteiro! Que espetáculo! Para mim, o meu gol favorito do top 10. Não sei se vocês também gostaram mais deste gol. Mas depois digam qualquer coisa nos vossos comentários aqui no YouTube. Que grande gol! Olha para isto. Simplesmente maravilhoso. Ora, o próximo estamos então com a Itália. Ora. Ah, ainda me esforcei por cortar a bola. Vou passar agora. E está. Bola tele, corta. Ah, passa, chaval. Bola tele. Ainda. Passa no meio de dois. Puxa para o lado. Pum! Faz escala! Que isso? Que brutalidade! Que é isto, meu? Espetáculo! Pum! Mesmo ali, olha. Com a fezada, parou! Um grande gol, sim senhora. Um dos meus favoritos também. Foi espetáculo. Mesmo sem hipóteses. Essa é a melhor, não se pode ter tudo. Oh Navas, temos pena. Aí está. A Algéria aqui é. Pum! Tarau! Nem toca no chão. Grande golo. Aqui o 3-1 à Alemanha.
A grande Algéria. Que grande golão. O Neuer ficou mesmo à na hora. Olha para isto. Bum! Tau! Sem hipóteses. Isolado. Pimba! Para onde é que queres? Queres para ali? Então toma lá. Ah, espetáculo! Um grande gol, sim senhor. Gostei muito também deste gol. Au! Ah, bitch! Ora, o próximo gol é francês. Este está Benzema. Benzema com a bola. Centra aí. Pum! Virgula! Ninguém esperava que eu chegasse à bola, mas foi um grande golo. Também uma grande assistência do Benzema, diga-se passagem. 5-1 à Alemanha. Para isto, espetáculo. Ora, vum, pá! Espetacular. Só mesmo encostar, olha. Pim! Parecia que ia falhar, mas olha, entrou. Foi uma grande cagada, mas olha, toma lá, vai buscá-la. Para isto, olha a Nora. Nora. O Neuer ficou à Nora. Grande gol mesmo. Brutalíssimo. Grande assistência de Benzema. Foi meio gol. E é por tudo, pessoal. Espero que tenham curtido.